Olá, gente! Aqui eu e a Laura, Paul em inglês. Hi. Ela foi figurante do filme Twilight, Crepúsculo. Chique, she's a superstar. Então, aqui foi um dos lugares que foi filmado. Esse lugar aqui foi filmado, fizeram uma hora e meia de cena do filme. E aqui é o lugar onde só tem plantas. Que eles fizeram algumas cenas. Ó, quer dizer, não fizeram cenas aqui, mas fecharam esse lugar para fazer algumas cenas. Laura, de novo, say hi, Laura. Say oi, Brasil. Oi, Brasil. Garota de Ipanema. Say garota de Ipanema. I don't think I can say that. Okay.